There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you... Que frio é esse, gente? Que frio é esse? Tava um calor ontem de ontem. Aí ontem já começou a esfriar um pouquinho. E que frio, gente. Ontem à noite choveu. Não assim, não choveu muito, mas choveu pra trazer esse frio. E vocês viram, a gente tá com 12 graus, gente. Mais cedo a gente tava com 9 graus. Tava 9 graus a temperatura e agora tá 12. Tá muito frio. E hoje é sábado aqui, vou gravar o dia de hoje pra vocês, tá? Tá todo mundo em casa, que é final de semana. E é isso, hoje a gente vai no aniversário também, tá? E aí, gente, agora já é mais de meio-dia, a gente tava ali... Eu tava ali na cama, trabalhando, mexendo no celular até agora. A Alice acordou cedo, mamou e dormiu novamente, porque com esse friozinho, gente, a única coisa que a gente quer é a cama. Conta pra mim, ó, gente, eu sou de Batatais, do estado de São Paulo, tá? Conta pra mim qual é o estado que você tá, qual que é a cidade e como que tá o clima por aí, gente. Aqui tá bastante frio. Lá fora, vocês viram, tá branquinho. Gente, ali fora, você abrir a porta, tá vindo um vento gelado, mais um vento gelado. E aí já comecei aqui, coloquei água, eu vou fazer só uma macarronada, gente. Hoje é dia de ficar assim, ó, mais quietinho no sofá. Então eu vou fazer uma macarronada. Tem uma sopinha que eu fiz ontem à noite, que eu vou esquentar pra dar pra Alice agora essa sopinha. E a gente vai comer uma macarronada, tá? E aí eu vou gravando o nosso dia aí pra vocês. Agora, gente, eu vou guardar essa louça que eu lavei ontem à noite. Ainda bem, ainda eu pensei, filho, eu vou lavar essa louça hoje, porque amanhã a água vai estar muito gelada. Gente, ontem à noite a água tava quentinha, porque não tava frio, tava começando o frio, né? Hoje, mas se vocês imaginar, tá congelando essa água, tá? Então vou guardar aqui. Então só tem essas coisinhas de café da manhã que a gente fez, tá? E aí o que eu vou fazer, gente? A única coisa que eu vou fazer, eu vou tirar esse tapete aqui. Ó, tá todo mundo assistindo o filme. E a Francine, como eu mostrei pra vocês, gente, ela tá lá na cama dormindo. Eu só vou tirar esse... A Francine é dorminhoca. A Francine é dorminhoca, né, Davi? Ela é dorminhoca, gente. E ele também é, viu? Na verdade, os três é dorminhoco. Os três, viu? Eu não. É sim. Eu acordei. Mas olha. Gente, sabe por que ele acordou? Por que hora que ele dormiu ontem? Você lembra? Eu cheguei de dormindo. É, gente, o Davi dormiu ontem, não era nem 8 horas da noite. Eu acho que era umas 7 horas. Olha, ele dormiu, era umas 7 horas. Aqui no sofá a gente deixou ele. Ele não acordou. Meu marido pegou, levou pra cama. Por isso que ele acordou cedo, porque senão ele tava lá junto com a Francine, viu? Ah, mentira. É verdade. É sim. E aí, gente, o que, que eu vou fazer? Vou tirar só esse tapete daqui pra mim poder dar uma varridinha, que a gente comeu pão, tá sujo assim, ó. Só isso, gente. E vou, eu acho que eu vou aproveitar pra passar as roupas da Alice, porque tá frio, então mexer com ferro, quentinho, frio, combina, né? Acho que eu vou fazer isso. Mas, assim, casa, gente, vai ser só, assim, no meio mesmo e tá ótimo.
Bela dormir. Gente, ela tava com aquilo ali no cabelo, ó. Eu fui gravar ela, ela tirou correndo. Peraí, mãe, peraí, mãe. Ó, a Bela adormecida acordou. Até que enfim, né? 5 pra 1. É, e gente, se não tivesse chamado ela, ela ia, viu? Mãe, só que eu liguei pra contar lá. Eu fiz barulho lá. É, porque senão, porque senão ela ia ficar 20 anos aqui. É, eu não sei, ontem nós foi dormir tarde, mas ela é a Bela adormecida. Guardei, gente, toda a louça que tava limpa. Sei aqui, ó, só tem isso daqui de louça pra me poder lavar. Então já vou fazendo ali o macarrão e já vou lavando pra depois não ficar muita coisa. O Luke, gente, tá numa preguiça. Mas qualquer barulhinho que ele ouve lá fora, ele quer ficar indo lá fora. Aí você abre essa porta aqui, gente do céu, vem um ventão gelado. Agora, gente, vou dar esse remédio pra Alice. É, tô dando remédio pra ela. Eu não levei, gente, na pediatra, mas esse remedinho aqui, quando ela tá assim, ela receita. E aí, o que acontece? Ela tomou vacina quinta-feira. E aí, na quinta-feira de noite, começou a dar febre e ela começou a esquentar. E, gente, eu tinha certeza que não era por causa da vacina, mas se eu levasse, hoje, né, da idade dela, eles esperam 3 dias com febre pra ver o que, que vai aparecer. Eu falei, se eu levar lá, ela vai falar, ó, é da vacina. E aí, ontem deu febre nela, até agora, ontem deu febre nela uma vez. Não deu mais, mas, gente, ela tá com o narizinho bem congestionadinho, escorrendo assim. Então eu vou dar um remédio pra ela, ó. Eu dou... Ela toma 16 gotas desse remédio, tá, gente? É uma vez por dia. É o desloratadina, gente. Só que esse é de gotinha, tá? É muito bom esse remédio. E aí, o que eu vou fazer? Vamos ver como que ela vai ficar esse final de semana, né? E aí, segunda-feira... Eu levo na pediatra qualquer coisa, mas assim, até agora não deu febre nela mais. Tô esfriando, gente, o papá dela é uma sopinha, ó. E aqui, gente, essa sopa tá uma delícia, eu fiz ontem. E tá assim, como que eu vou dizer? Gente, eu coloquei batata, coloquei cenoura, coloquei inhame, coloquei brócolis, carne moída, bati o feijão... Né? E coloquei também pra ficar um caldo grosso. Então, gente, essa sopa tá uma delícia. Bem assim, com bastante legume, sabe? Aí eu amassei os legumes, gente, pra dar diferente pra ela, né? Que ontem a gente deu de um jeito, hoje a gente vai dar de outro. Mas, gente, essa sopa tá uma delícia, ó. Agora eu vou terminar de esfriar. Meu marido já dá papa pra ela, pra mim dar continuidade ali no macarrão, gente. Já cozinhou, agora eu vou fazer o molho. Agora, gente, que eu vou fazer o molho do macarrão, porque a Alicia quis que eu que desse, o papá. E aí, ó, eu acho que eu vou usar um só, gente, porque depois, se eu precisar, eu pego outro. E aí, vou fazer o molho, mesmo com ela que eu cozinho o macarrão só, enxaguei mesmo. Eu tenho essa carmida que eu fiz ontem. Era muita pra pôr na sopa. Aí eu fiz, qualquer coisa depois eu congelo. Aí eu tirei o que eu ia colocar na sopa e ainda tem. Aí eu vou pegar um pouquinho também. E também, gente, eu tenho aqui, ó, no congelador, salsicha, que sobrou do aniversário, ó. Eu já usei, fiz arroz lá na minha mãe e ainda tinha mais um pouquinho.
congeladinha, salsicha do cachorro quente, sabe? E aí eu vou fazer, usar também pra poder fazer o molho do macarrão. Às vezes, gente, eu gosto de fazer com manteiga. Você já fez? Às vezes eu gosto de fazer. Então hoje eu vou fazer com manteiga o molho do macarrão. Aí tô derretendo. Aí eu vou colocar cebola. Às vezes eu coloco alho, não, gente. Acho que hoje eu não vou colocar alho. Eu vou colocar só cebola. E vou ter que colocar isso daqui assim mesmo, gente. Eu não fiz pra descongelar antes, mas dá certo. Prontinho, gente. O molho, ó. Eu piquei. Tinha... Ai, gente, como que fala? Mussarela ali dentro. Aí eu coloquei aqui, ó, uns pedacinhos de mussarela. Aí derreteu, coloquei a carne moída. Ficou tão gostoso, gente. Coloquei mais metade de outro sachêzinho de molho, ó. E tá pronto. Agora é só colocar o macarrão. Tá pronto o nosso almoço, gente. Olha, gente, a fumacinha desse macarrão. Que esse friozinho, ó. Vou almoçar agora. E aí, gente, aproveitei, ó, e já fui lavando a louça. Então só tem ali um coisinho do escorredor do macarrão, sabe? E depois os pratos. Aí agora a gente vai almoçar. Gente, vocês estão servidos? Estou com o outro? Tô. Tô querendo que você está assistindo. Eu tô assistindo aqui, então. Sim. Outro. No outro. Eu tô assistindo no outro. Ah, então por isso não dá conectar. Eu tenho que entrar no mesmo aplicativo. Ele ainda acha os filmes, essas coisas, mas porém... É igual Netflix. Tem que pagar... Bom, não sei se ele paga, né? Mas, tipo, duas telas pra duas pessoas assistirem ao mesmo tempo. Mas com certeza, né? Porque senão... É. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you see that I will see you soon. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. Been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. Louça, gente, limpa, tá? E aí, ó, só um pouquinho, daí depois eu guardo. E aí agora vamos ficar só as meninas aqui. Eu, a Alissa e a Francine. Bom, o Luke vai ficar, né? A Francine tá fazendo as unhas. Ó. E aí, meu marido e o Davi, a gente vai lá colocar o som. E aí eles vão levar o som lá no aniversário, gente. E aí vai ficar só nós aqui. E aí eu e o Francine, nós vamos assistir Cravo e a Rosa. Não. Chocolate. Chocolate com pimenta. Eu acho que eu vou... Bom, eu vou ter que esperar a hora que a Alissa dormir. Eu vou aproveitar e passar as roupinhas. Porque, gente, tá frio. E tem roupa, calça, né? No meio da roupa de passar. Então já vou aproveitar e passar. Porque agora só fica de calça, né? Ela fica no chão. Uma calça bem grossa.
E aí depois eu aproveito e já passa as roupinhas dela, gente. Mas agora nós vamos fazer curte preguiça. Aí depois mais tarde eu quero ver se eu faço um arroz doce. Faço alguma coisa pro nosso café da tarde, tá? E aí eu mostro. Gente, decidi fazer alguma coisa pra gente poder comer. Eu vou fazer uma coisa que eu fiz uma vez só, eu nunca mais tinha feito. A Alicia dormiu, tá? Então eu vou aproveitar. Eu vou fazer, gente, um forrobodó, tá? Eu acho que eu fiz uma vez só. E aí, ó, eu tô... Vou colocar aqui, ó, 4 colheres de açúcar. Vou colocar também um pacotinho de fermento biológico, tá? Acho que é 10 gramas, se eu não me engano. É um pacotinho cheio, tá, gente? E uma xícara de leite. E esse leite tá morno, tá, gente? Não tá quente, tá morno. Tem pessoa, gente, que chama rosca húngara. Húngara, eu acho que é assim que fala. Mas aqui na minha cidade, a gente, desde pequenininha, eu conheço isso por forrobodó, tá? Vou mexer aqui, ó. Misturar. Bem, mas o leite, gente, tem que estar morninho, tá? Não pode estar quente, que senão ele estraga o fermento, tá? Aí eu vou adicionar aqui 2 colheres de manteiga, tá? É, derretida. É mais fácil colocar derretida, gente, por conta na hora de mexer, tá? Vou colocar também 2 ovos. E vou colocar, gente, uma pitadinha de sal. Eu acho que eu não vou colocar tudo não, porque eu achei muito sal. É 1 colher, gente, de chá de sal, tá? Agora eu vou misturar tudo isso daqui. Agora, gente, vou começar a acrescentar a farinha. E a farinha, depois eu vou falar a quantidade que eu usei, tá? Mas a gente vai colocando de pouquinho, tá? Essa medidinha aqui é 1 xícara, tá, gente? 250... Ou é 1 xícara ou 250... 250 ml, tá, gente? Aí eu vou acrescentando. E vou mexendo. Pronto, gente, ó, mexi bastante. Aí agora eu vou acrescentar mais 1 xícara dessa daqui, ó. E vou mais uma vez mexer. Já vou acrescentar aqui, gente, ó, minha 1/3 xícara e vou mexer mais uma vez. Gente, tive que colocar a mão porque ficou difícil pra mexer com fuê, e aí eu vou colocar mais 1 xícara. Ela tá quase assim, não tá cheia, mas eu vou acrescentar mais 1, ó, tá? Pra mim poder continuar mexendo aqui. Coloquei, gente, a minha massa aqui, ó, na mesa, pra mim poder mexer aqui, tá? Que eu acho que agora vai ser mais fácil. Eu não pus essa mão ainda, gente, porque eu tô mexendo no celular, tá? Mas agora, o que eu vou fazer? Se eu acrescentar mais farinha, depois eu falo pra vocês, tá? Mas agora eu vou sovar bem essa massa, e aí depois, na hora que ela estiver sovadinha, aí eu venho, lavo a minha mão e volto pra gravar pra vocês. Prontinho, gente, já sovei, tá? Eu não acrescentei mais farinha, eu só fiquei colocando farinha na mesa, porque às vezes eu mexia bastante, aí ela começava a grudar na mesa e eu tacava só um pouquinho, tá? Então eu coloquei só essa quantidade de farinha que vocês viram aí, tá? Foram 3 ou 4 xícaras, gente, vocês acreditam que eu já esqueci? Mas na hora que eu editar o vídeo eu vou deixar esse tempo pra vocês certinho, tá?
E aí eu deixei nessa vasilha mesmo, gente, pra massa crescer, tá? E hoje vai ser um pouquinho difícil crescer, porque tá muito frio, tá? Mas eu vou deixar ela uns 30, 40 minutinhos, um pouquinho só, que ela crescer desse tamanho já tá bom, tá? Aí eu vou tampar aqui, então, e vou deixar crescendo. Enquanto a nossa massa fica ali descansando pra poder crescer, gente, eu vou fazer o recheio, tá? Então, aqui eu coloquei 4 colheres de margarina, tá? E aí, vou colocar também, gente, ó, um pacotinho de coco ralado, 100 gramas, tá? Tem o meu pacotinho. E também vou colocar uma xícara de açúcar. E aí, gente, é bem simples, é só mexer, tá? Bem assim com a mão, até virar uma farofinha. Vou mexer aqui e a hora que tiver pronto eu mostro pra vocês como que fica. Olha, gente, fica assim, tá? Ó, uma farofinha bem grosseira, ó, tá? E tá pronto o nosso recheio. Aí agora eu só vou esperar crescer, dar os 40 minutos, tá? Da nossa massa ali. E aí eu já vou começar a rechear. Pronto, gente, já se passou e ela cresceu, ó. Não cresceu muito, mas cresceu, vocês estão vendo? E aí, que eu vou fazer, gente? Eu vou colocar um pouquinho de farinha aqui na mesa, ó, tá? Pra não grudar, porque eu vou abrir essa massa. E aí eu vou pegar minha massa, ó, vou amassar ela pra ela voltar no tamanhozinho, fazer assim pra tirar o ar dela, tá, gente, ó? E vou colocar aqui. E aí, gente, vocês podem ou abrir essa massa ou cortar. Eu esqueci a faca, deixa eu pegar. Eu vou cortar, gente, a minha massa em duas. Aí, ó, aí eu vou abrir esse pedaço aqui. Se você não quiser colocar farinha, não precisa, mas eu coloquei, tá, gente? Aí a gente vai abrir, ó, essa massa aqui. Aí a massa, você abre do jeito assim, você pode deixar mais fina, mais grossinha, aí tudo vai depender do jeito que você gostar da massa, tá? Pronto, gente, abri a minha massa e agora eu vou vir com o meu recheio aqui. Eu não vou pôr tudo o recheio aqui, gente, porque eu tenho que colocar na outra, tá? Então esse recheio aqui, eu vou dividir ele em dois, tá? Quando você for colocar o recheio, não coloca muito nas bordas assim, não, tá? Pra que a hora que a gente fechar o seu recheio não saia, tá? Ó. Ó, gente, coloquei o recheio, agora o que eu vou fazer? Eu vou fechar essa massa, tá, ó? Aqui, gente, chegar um pouquinho mais pra cá, pra não ter perigo de sair o recheio ali, tá? E aí, a gente vai fechando essa massa aqui, gente, bem apertadinho, o máximo que você conseguir, tá? Vai indo devagarzinho e vai apertando bem, ó. Pronto, gente, ó, eu enrolei, aí o que eu faço aqui? Eu venho só fechando assim, ó, bem delicadinho com o dedo pra não furar, tá, ó, fecho, aí o que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar e cortar, tá? Aí, você corta do tamanho que você achar melhor, tá, ó. Eu gosto assim, gente, ó, pra ela ficar bem fininha, tá? O amor da raiva sem querer. Já coloquei na minha forma,
tá? Aí agora, gente, eu vou cobrir, deixar descansar mais um pouquinho, tá? Pra ela crescer mais um pouquinho, pra depois eu colocar no forno, tá? E aí, gente, o meu forno, tudo depende do seu forno, mas eu ligo o meu forno no máximo, tá? E aí, o tempo, depois eu vou falar pra vocês o tempo que vai ficar lá, tá? Mas a temperatura, a quantidade de tempo que você vai deixar, tudo vai depender do seu forno, tá? Então, fique sempre prestando atenção pra não deixar queimar. Eu ia passar as roupas, mas eu desanimei. Ai, que frio. You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. Enquanto, gente, tá lá, já tá quase pronto, tá? E aí, eu vim e corri aqui pra mim arrumar as coisinhas da Alice que a gente vai no aniversário hoje. Depois eu mostro o Davi. Eu já tomo banho, mas eu não pus a roupa nele ainda, não. Deixar só pra pôr na hora de sair, porque senão ele suja, gente. Aí, nós já começou aqui na arrumação, a Francine foi tomar banho. E aí, gente, eu vou levar essa bolsinha maior dela, porque tá frio aqui, então eu vou levar essa cobertinha, então, pra poder caber. Aí, eu vou levar uma touca. Vou levar uma troquinha de roupa de frio, ó. A calcinha tá aqui. Ela é uma leg, gente, mas é flaneladinha, tá? Uma blusinha de frio, um body. Vou levar uma meinha. Aí vou levar uma fralda. Aí aqui tem, ó. Fralda, lencinho umedecido, trocador. Vou levar, gente, isso daqui que eu tô lavando bastante o nariz da Alice com isso daqui, tá? E aí, eu vou levar esse casaquinho aqui também, tá? Aí, o que que eu vou colocar nela, gente? Primeiro eu vou experimentar, porque eu acho que vai ficar grande. Ai, se ficar grande, eu vou ver ali uma segunda opção. Mas, ó, esse daqui é um vestidinho que ela ganhou de aniversário. Então, eu vou colocar nela. E aí, gente, vou colocar esse body aqui de manga comprida. E aí, como a meia não é fina, mas pra não ficar só com a meia, eu vou colocar essa leg aqui, ó. Que é fininha por baixo, aí por cima eu vou colocar a meinha. O sapatinho e vou tentar colocar uma boina nela, gente. Eu não sei se ela vai deixar. Francine usava. Eu não sei se ela vai deixar. Mas aí eu vou experimentar primeiro. Vou dar banho e experimentar pra ver se vai servir. Já tirei, gente, ali a assadeira do forno. Acabei de tirar e já vim fazer isso, tá, gente? Aqui tem meia xícara de leite bem quente. E eu vou colocar meia caixinha de leite condensado, vou mexer e vou despejar ali na minha forma. Mas lembrando, gente, o leite tem que ser bem quente pra fazer isso. E também tem que ser assim, ó, tirar a forma do forno quente e já despejar. Olha, gente, coloquei aqui no prato. Se você esperar mais um pouquinho, a caldinha vai, como se diz, o forrobodó vai absorver mais a caldinha. Só que a gente não teve paciência de esperar, então eu já tirei. Por isso que tá assim, um pouquinho, gente, ó. Mas tá uma delícia. Tá bem assim, porque eu liguei o flash, porque aqui já tá de noite, ó. Mas, gente, ó. Tem um pouquinho de caldinho porque eu acabei de colocar, tá? Mas se você esperar esfriar, o forrobodó absorve tudo. E é isso que deixa, né, o forrobodó bem molhadinho, bem docinho. A
Alícia! Oiê! Oiê! Vê, tira ela, Pia, vê se ela quer sair. Tira ela. Vê se ela quer vir. Acho que não, né? Alícia! Quer não? To do when all I can is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Chegamos, gente, em casa. Aqui a luz da sala tá apagada, por isso que tá assim. E aí, olha aqui, gente, o que a gente tá fazendo? Vamos dormir na sala. Pera aí, não tá dando pra ver, não. Não? Agora. 9 graus, gente. Vocês acreditam? Olha que hora que é que a gente acabou de chegar. E vamos dormir todo mundo na sala. Tem que arrumar uma roupa pro Luke. É, arrumar uma roupa pro Luke. Vai todo mundo dormir na sala. A Alícia tava dormindo, tá, gente? Lá no aniversário. E aí, a hora que nós entramos no carro pra vir embora, ela acordou. E tá ali naquele pique, ó. Mas é isso, gente. Agora, gente, a gente vai fazer um chá. Vai assistir televisão até... O sono vir, não, porque eu acho que eu já tô com sono. Até nós dormir. Então vai estar eu e Davi acordado assistindo. Vai todo mundo ficar aqui na sala, gente, pra gente ficar bem quentinho. Ô, Mari. Oi. Você acabou de falar que a gente vai ficar assistindo TV. Uhum. Ou seja, eu nunca vou dormir. Porque nem sem TV eu tento. Eu com olho fechado, não durmo nunca. Ah. Ou seja, não precisa. Não dorme nunca, viu, gente? Onde ele dormiu não era nem. Era 7 horas da noite. Ele não dorme. Serviço era 7h40, ele tava dormindo. E já fazia tempo que ele tava dormindo. Você vê. Mas também, de manhã eu fui dormir. Eu fui tentar dormir, meio dia que eu consegui dormir. O que você tá fazendo ainda? Não sei, ela foi lá, gente. A Francine tá com, ó,
Tá, ela, a Francine é muito, muito frienta. Nós foi lá no banheiro, é, encheu a banheira da Alícia pra esquentar o pé de tão gelado. E a Francine tava de bota, de meia, e mesmo assim, acabou a força aqui já, gente. E aí ela deve ter ido lá ligar o secador, pra pôr o secador ou no pé pra esquentar alguma coisa. Ela colocou aqui assim na roupa. E é isso, gente. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai comer um forrobodó. Ficou, gente, ficou tão gostoso. Vamos fazer um chazinho. Comer um forrobodó. Apesar que nós não tá com fome, que nós comeu as coisas no aniversário até. Filmei um pouquinho, gente. Não consegui mostrar ninguém pronto, porque foi uma correria. Tá, mas eu filmei um pouquinho lá pra vocês. Estava muito, muito gostoso. Eu vou falar uma coisa pra vocês. A Alice se divertiu mais nesse aniversário do que no dela, vocês acreditam? Brincou. Lá ela também brincou, mas acho que ela ficou mais à vontade. O dela, ela tava mais retraída, né? Ela ficou mais à vontade. Andou o aniversário inteiro. Cantou parabéns. Na hora do parabéns, gente, porque eu acho que todo mundo ficou olhando, né? E aí ela ficou séria, vocês viram, né? Mas hoje ela cantou parabéns. Ela ficou olhando a velhinha acesa. Pra ela foi assim, ó. Ela aproveitou bastante. Mas é isso. Vou finalizar esse vídeo pra que eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o dia aí com a gente. A Alice tá aqui, ó. Alice, pus um macacão. Solta, Davi. Pus um macacão nela, gente. De pezinho que ela ganhou. Tá bem quentinho aqui. E vou finalizar esse vídeo por aqui. Deixa bastante like se vocês gostou. Se inscreve no canal se não for inscrito. E ativa o sininho. Isso, pra notificação. Pra gente, a gente tá rumo aos 40 mil, gente. Ô, né, Glória. Davi? É. É isso, então fiquem com Deus. Até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Fala tchau, Alícia. Tchau. Que gracinha.